É, meus amigos, se teve um anúncio que nos pegou de surpresa na Summer Game Fest da semana passada, foi justamente o do Street Fighter 6 ali, né? O seu ano 2 foi mostrado para nós e ele traz ali personagens como Bison e Helena que são do Street Fighter, mas principalmente eles mostraram pra gente dois convidados ali inesperados que farão parte do jogo muito em breve, que são os nossos queridos aí, né? Terry e Mai Shiranui da SNK e recentemente em entrevista com o pessoal lá da Famitsu, o diretor Nakayama e o produtor Matsumoto eles explicaram. Como que tudo isso aconteceu? Desde quando eles estavam negociando a vinda desses personagens aqui? E eles trouxeram algumas informações bem interessantes e até mesmo expectativas com relação a personagens de Street, quem sabe, em um jogo da SNK. Saudações deles, sou Caio Nobre, simbora para mais um videozinho aqui no canal. Se você curte a nossa cobertura de Street Fighter por aqui, deixa aí seu likezão, se inscreve e ativa o sininho para não notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube. Se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, vocês estão ligados aí no esquema. Acesse o nosso site camelo.net que é está aqui embaixo no comentário fixado E confiram aí o vídeo que publicamos hoje das pistas né? Decifrando todas as pistas do Mortal Kombat 1 lá no Invasões E também um videozinho de gameplay que trouxemos ontem com 10 minutos de puro Bison para vocês Que chega no próximo dia 26 de junho Tudo aqui embaixo no comentário fixado, acessa lá e dê essa forcinha pra gente Então vamos lá meus amigos, deixa eu trocar minha tela aqui Pra gente começar a conferir essa entrevista, né? O que foi falado pelo Matsumoto e pelo Nakayama acerca da vinda de Terry e Mai e outras informações legais aqui para o futuro. Ó. Eu tô aqui, pessoal, com essa publicação do Event Hubs, que vez ou outra eu trago aqui no canal, onde eles trouxeram né, a tradução dessa entrevista. Pra gente poder ver direitinho aqui o que eles estão falando. Então vamos lá, vou ler aqui na íntegra para vocês. Ó. Ainda é uma loucura pensar que Terry Bogard e Mai Shiranui da SNK estão se juntando a MBA. E Helena em Street Fighter 6 através do ano 2 Character Pass. De certa forma, parece que uma colaboração entre Capcom e a SNK foi prenunciada já na EVO de 2022. Quando posters de personagens de Street Fighter e King of Fighters foram retratados juntos. E eu lembro disso, cara. Acontece que a Capcom e a SNK estavam de fato conversando exatamente sobre isso. Os dois decidiram que esta será uma boa maneira de dar-lhes um gostinho, segundo o diretor do Street Fighter 6, Takayuki Nakayama. E aí seguindo aqui, pessoal. Claro, já se passaram mais de 20 anos desde Capcom Versus SNK 2 e ainda não há sinal de Capcom Versus SNK 3. Esta colaboração recente sugere que algo assim pode estar nos planos no futuro. Muitos fãs também estão se perguntando se poderíamos ver personagens da Capcom estrelando em futuros títulos da SNK. Parece que este seria o próximo passo lógico com Terry e Mai estrelando em Street Fighter 6. Em uma entrevista recente a Famitsu, o produtor de Street Fighter VI Shuhei Matsumoto e o diretor Takayuki Nakayama falaram sobre tudo isso e muito mais. Como sempre, o nosso próprio Nicolas Taylor nos forneceu as traduções. Então vamos lá, ó. Primeiro, o pessoal da Famitsu comentou, ó. Não acho que muitas pessoas esperavam Terry Bogard e Mai Shiranui. Por favor, compartilhe qual foi o gatilho inicial para este crossover de Fatal Fury. Eu Nakayama respondeu: há dois anos, na EVO 2022, como foi mencionado ali no início do texto. Quando o evento foi realizado pela primeira vez, em alguns anos, fizemos algumas comemorações junto com a SNK e distribuímos alguns pôsteres com os personagens de ambas as empresas. Olha só, eles já estavam dando a dica lá atrás, rapaz. O design da Capcom desenhou os personagens da SNK e o design da SNK desenhou os personagens da Capcom para os dois designs de pôsteres que compartilhamos. E a Famitsu mandou mais uma, ó. Então, isso era um prenúncio naquela época. A Nakayama responde, estávamos conversando sobre a colaboração naquela época e em nossas conversas com a SNK decidimos, esta será uma boa maneira de dar a eles um gostinho. Aí o Matsumoto que é o produtor fala também, e desde então falamos sobre o que podemos fazer em nossos respectivos jogos. E aí o Nakayama complementa aqui, ó, ambos os lados querem que os jogos de luta sejam mais divulgados e que os títulos um do outro tenham mais pessoas interessadas neles. Pessoalmente, eu estou muito ansioso pelo próximo Fatal Fury City of the Wolves da SNK e, como eu realmente quero que os jogos de luta em geral tenham cada vez mais emoção, eu queria fazer essa colaboração. Disse Nakayama, né? Aí a Famitsu mandou. Olhando para a reação da Summer Game Fest 2024, parece que foi um grande sucesso. Aí o Matsumoto disse. Isso nos deixou muito felizes. E aí, a Famitsu manda mais uma, ó. Então veremos o contrário com personagens da Capcom adicionados a um dos jogos da SNK num futuro próximo? Essa daqui é a pergunta que muitos querem saber, né? E o Nakayama respondeu. Eles alegremente nos emprestaram seus personagens para esta colaboração. Ainda estamos analisando nossas opções, então não posso dizer nada com certeza, mas acho que a possibilidade existe definitivamente. Olha só, rapaz! Aí o Matsumoto complementou, né? O produtor. Para uma anédota mais pessoal, quando fizemos a captura de movimento e as gravações de voz de Terry, alguns funcionários da SNK também vieram. Passamos um dia inteiro discutindo o assunto, o que realmente é o Rising Tackle? Tanto a Capcom quanto a SNK estão situadas na região de Kansai e sempre nos damos muito bem. A Nakayama disse, Embora esta colaboração tenha sido solicitada da nossa parte, eles cooperaram muito no seu desenvolvimento. E o Matsumoto complementou. Então vamos pegar Terry e Mai, mas qual é a razão para escolher especificamente esses dois? Aí o Nakayama terminou dizendo: Eu realmente queria enfatizar Fatal Fury em si e acho que a melhor maneira de fazer isso é ter Terry e Mai. Temos muitos funcionários antigos da SNK na Capcom e eles realmente deram tudo de si por eles. Além disso, o criador original de Street Fighter, Takashi Nishiyama-san, também participou no desenvolvimento de Fatal Fury. Por isso, sentimos que as raízes de ambas as séries são as mesmas. Street Fighter e Fatal Fury são como irmãos, então acho que esses laços são profundos. Ou seja, cara, eles ficaram muito felizes com essa colaboração, pelo que deu a entender aqui nessa entrevista, foi realmente o pessoal da Capcom que solicitou essa colaboração justamente para poder trazer esses dois personagens para o Street Fighter. E vocês viram aqui o Nakayama falando, né, que existe sim, definitivamente uma possibilidade de já que tem personagens da SNK chegando pro Street Fighter 6, quem sabe, no Fatal Fury: City of the Wolves, nós sejamos surpreendidos com personagens de Street Fighter chegando para aquele jogo lá também. Eu acho que isso seria muito da hora e eu espero demais, cara, que eles façam isso, sabe? Ver essas duas empresas assim, de mãos dadas, visto que, como eles disseram aqui no final, né, que o criador original do Street Fighter, né, que foi o Takashi Nishiyama-san, para poder falar o nome dele certo aqui, né, também trabalhou no desenvolvimento do Fatal Fury então eles sentiram que era o momento certo para poder fazer essa colaboração, e realmente é um feito histórico para jogos da Capcom, né? no caso do Street Fighter, que eles não têm esse costume de ficar trazendo convidados como o próprio Mortal Kombat tem feito, o Tekken também no Tekken 7 ali que eles trouxeram o Negan do The Walking Dead e tal. Então, cara, isso aqui abre portas para muitas possibilidades no futuro, e nós podemos ainda ter algumas surpresas, principalmente no próprio Street Fighter 6 aqui, né? Quem sabe. E só lembrando, meus amigos, ó, trocando aqui a tela mais uma vez para mostrar para vocês, o Bison, ele chega agora no próximo dia 26 de junho, e o Terry já vai ser o próximo personagem chegando no outono de 2024. O outono dos Estados Unidos, ele acontece ali entre os períodos de setembro a novembro. Tendo em vista que o Bison vai chegar no finalzinho de junho, nós teremos julho e agosto, acho eu, tá, que eles devem lançar o Terry para nós ali pelo início até mesmo metade do mês de setembro. Vamos aguardar aí pacientemente. Tô muito ansioso para ver como é que vai ser o gameplay do Terry e da Mai dentro do Street Fighter 6 aqui, principalmente eles criados na RE Engine, que é o motor gráfico utilizado no Street Fighter 6. E agora eu quero muito saber aí a opinião de vocês, pessoal, com relação a ah, essa colaboração da SNK e da Capcom, se vocês ficaram felizes, né, com o anúncio do Terry e da Mai, e o que vocês pensam depois dessa entrevista aí sobre a possibilidade de personagens do Street Fighter 6 irem para alguma franquia da SNK, no caso aí, né, o Fatal Fury: City of the Wolves que tá vindo no futuro. Eu vou trazer os comentários de todos, pessoal, e mais uma vez, não se esqueçam do likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão para todos vocês aí, até mais, Fuemos, meus amigos!